Seguinte. Emílio, se a terra é sua, a verdade pra mim, você tem uma terra. A sua terra é sua com justiça. Não tô falando desse caso que você falou, que o rico invadiu, que eu também sou contra, se for. Agora, você tem a sua terra, da sua família, e invadem a sua terra. Ameaçam a segurança da sua família, porque eles invadem armados. E a gente sabe, com facão, com foice, erguem pro alto. Porque se você for me falar, eles estão com foice pra trabalhar, eles não vão ficar erguendo pro alto. Eles não vão querer ameaçar ninguém. Eles vão entrar ali com a foicezinha deles, eles ameaçam. A gente já teve diversos casos, inclusive com prisão, de extorsão. Eles tentam fazer uma extorsão com o dono da terra. Ó, se você me pagar, a gente não vai invadir. Me desculpa, se é a sua terra, não é isso que eu te pergunto. Não é medo do MST. Você pode ter uma outra pessoa que faça isso. O MST extorque, não. Não, mas você pode falar o seguinte: ah, tá errado invadir, eu não concordo. Se a propriedade é produtiva, sabe, se tá lá, tem uma família. É crime. Não vai. Agora você. Mas se é a sua terra, você tem terra. Se é a sua terra, o que você faz? A Constituição tem uma coisa clara sobre terra. E ela diz assim, a função social da propriedade. A propriedade não é para você manter ela vazia lá e não produzir nada, não oferecer nada para o país. Nós precisamos lembrar uma coisa, ó. Quem produz alimento nesse país, 70% dos alimentos são pequenos proprietários. Mentira. Incluindo dentro desse... Mentira. Mais uma mentira, deputado. Mas... É dado do Embrapa. A primeira mentira que você falou, quer falar, o dado você do foi Embrapa. Desmentido pelos eu dar, fatos. Eu vou aqui pegar então, o dado da Embrapa. A Embrapa não presta? Ó, a Embrapa deixa presta. Deixa eu te falar uma coisa. Eu vou abrir aqui. Deixa eu te falar uma coisa. O agro é muito importante. Eu vou abrir aqui. Mas sabe o que o agro produz? Eu vou abrir aqui. O agro produz. O agro produz soja, exporta, é muito bom pro país, mas não é alimento. Alimento para porco. Pelo amor de Deus, não é possível que você está falando isso, Emílio. Você está querendo colocar no mesmo nível o empresário do agronegócio. Vamos lá. Com uma organização chamada MST. Não dá. Vamos lá. Você está querendo, site do Embrapa. Querendo nivelar as coisas. Olha, a não ser que o não dá para comparar. O empresário do agronegócio, ele é um trabalhador que ele faz o que ele quiser com a produção. A Embrapa, eu acho que a Embrapa merece crédito. Ele vende no mercado interno. Tem gente que... Não, senhora. Você não é. Você não pode falar isso. Escafe. Ele está sendo julgador do agronegócio. Escafe. Mas você é julgador do agronegócio. Não. Você está dizendo que o agronegócio produz 30%. Peraí, o Scaf, a Embrapa é séria? A Embrapa é séria? Tese. Bom, não, tá aqui, embrapa.br, estudo dos professores Calixto Rosa Neto, Francisco de Assis Correia Silva, Leonardo Ventura de Araújo, que são do Embrapa, tá ok? Virou lugar comum a afirmação de que 70% dos alimentos produzidos no Brasil, sem que se encontrem dados consistentes, não existem dados consistentes para isso. Vamos lá aos dados. De todos os itens, que são 65, que compõem a cesta básica de alimentos agrícolas no país, tá? São 65 produtos, a participação da agricultura familiar é de 5,7%. Quando se exclui da cesta a soja, o milho, o trigo e a cana-de-açúcar, que são culturas industriais cultivadas em médias e grandes áreas, a participação da agricultura familiar alcança 30%. Em média, portanto, a agricultura do pequeno agricultor e familiar atende a 23% do que vai na mesa do brasileiro. Então não é 70%. Conforme a Embrapa. Opinião. A não ser que a Embrapa esteja divulgando fake news. Você deu opinião de dois técnicos aí. Não. Provavelmente alguma coisa. Bom, agora, então, a Embrapa é fake news. Não é fake news. Você gosta de jogar a palavra ao vento, sabe? E gosta de colocar a palavra na boca dos outros. Mas não vai colocar. Na minha você não vai colocar. É óbvio que não. Não vai, o senhor se nega a ver os fatos. Tem estudos de várias origens. Tem de Embrapa. O olho de Tandera. Tem de outros. Tem de... Cita um. Sim, todo mundo. Fala. Todo Vários mundo? Institutos falam. Quais? Ué, procura o governo de São Paulo. Não, eu já achei da Embrapa. Eu achei do governo federal. Como é que chama? Eu achei um do governo federal. Não quer nem tá aqui. Ouvir. Você não tem nem educação pra ouvir. Não, você não quer educação? O senhor fala que o brasileiro. Você me chamou de mentiroso? O senhor. E depois você teve votado. A Embrapa atrás, tá aqui. É mentiroso. O senhor diz que é um perigo brasileiro viver debaixo da mentira não dá. Me cita um estudo. Eu trouxe aqui de uma empresa do governo federal. Você não quer ouvir? Não, é o senhor que não quer ouvir. Você não conhece a Embrapa. O senhor não conhece a Embrapa? Conheço a Embrapa. Ah, então parece. Você conhece o órgão de São Paulo, do governo de São Paulo? Qual é? Me dá um nome. Agora, que cuida Nem o senhor conhece. Cuida da economia, o governo de São Paulo. Nem o senhor conhece. Olha, como é que o senhor quer que eu conheça uma coisa que nem o senhor conhece? Produção.
Não existe. Vou pedir pra produção. Não, tem um órgão do governo de São Paulo que trata da economia paulista. Não tem como. Sabe, falar de esquecimento, falar que não tem e achar que isso é verdade, isso é mentira. Bom, eu vou procurar aqui esse órgão. Sabe por quê? Eu não sou contra o agronegócio. Agora, o agronegócio brasileiro, todo mundo sabe, ele é centrado na soja, que é bom pro país, exporta, gera divisas. Ele é centrado na cana-de-açúcar, que é bom pro país, combustível importante. Ele é centrado na carne, muito na carne, tá certo? Por isso que a carne brasileira, inclusive, aumentou, porque ele jogou muito para exportação. É bom, tem mercado, faz. E aí na carne, não é a carne de boi só, é o frango, é o peixe, é tudo. Sim, Brasil, tudo que vai para lá. Brasil é celeiro então, do mundo. Ele é centrado nisso, ó. Agora, o grande negócio, não, ele não está mais centrado tanto na produção do arroz, do feijão, da batata. Tem agronegócio? Tem. Principalmente no sul do país, tem muito produtor de arroz. Muito. Grande, tem médio, tem pequeno. Agora, não é que ele não centrou na produção de alimentos grande para a mesa do trabalhador. Quem muito mais produz é quem é o pequeno negócio. Eu me lembro do PA, o Programa de Aquisição de Alimentos, criado pelo presidente Lula e voltado agora. Ele era exatamente isso, fazer com que o pequeno produtor de cada estado fornecesse para as prefeituras a merenda escolar. Por quê? Que você tinha alimentos de qualidade, alimentos sem agrotóxicos e alimentos mais baratos na mesa do trabalhador. Emílio, olha só, fazer uma cadeia logística para o pequeno produtor é saudável. Lógico que sim. Eu estou dizendo que a produção para nível de alimentação do mundo, ela só sai da agricultura mecanizada. Hoje saiu uma notícia que o estado de Mato Grosso, só o estado de Mato Grosso, colheu o dobro do que colhe a Argentina, para você ver o potencial do Brasil. Então o que a gente não pode é ficar denegrindo o agronegócio, denegrindo o empresário do agronegócio e equivalendo situações diferentes. Por exemplo, agricultura familiar é importante, aproximação com os municípios também é, mas é uma logística completamente diferente. Mas o que eu falei diferente? Olha, o IBGE também. Eu vou citar outro instituto. O IBGE ele diz também que não é. Eu tô falando, você pode aguardar? Não, o senhor tá falando mentira. Mentira. E o senhor está me chamando de mentiroso? Você é mentiroso. Eu estou achando vários institutos falou aqui. Que não tinha lá. Agora eu vou trazer o IBGE. Eu trouxe a Embrapa, agora o IBGE. Tá, o IBGE, ele diz que é comum a confusão de 70% na distribuição de alimentos da pequena agricultura. Mas o dado correto, segundo o último censo agrícola, é de que, dentre os produtores rurais, 77% dos produtores sejam pequenos proprietários. Não que eles produzem 70% do alimento que está na mesa do brasileiro, mas eles correspondem a 77% dos produtores. Vamos dizer que isso seja verdade. Dado do IBGE, é o IBGE. Vamos dizer que isso seja verdade. Okay. É pouco produzir 30% de alimentos do país? 23%. É pouco? Se você é 77%, claro que não. Claro e que essas não. Pessoas produzem a partir do momento que elas conseguem crédito para produzir. Crédito, é. E elas conseguiram porque o governo Bolsonaro fez a maior reforma agrária do país, titulando mentira. 420 mil famílias. Mentira. Você veio fazer propaganda do governo Bolsonaro. Uai, é o pior número. Governo que esse país já teve. Então vamos para número. Pior governo. Não, então, a titulação não é boa. É pior mesmo. Propriedade ele entregou vários títulos, inclusive sim. Que estava lá. Agora, a reforma agrária ele não fez. Eram pessoas que já estavam assentadas. De outros e não tinham que não título. Tinha tiveram. E com titulação, elas têm. Elas conseguiram aliás, comprar um tratorzinho. Ele já diz o seguinte: não vou titular. A 1 milímetro de terra indígena, esse povo do MST comigo não vai ter vez, nunca recebeu. Ele é assim. Então a gente não pode achar, eu acho assim, o país convive, tem que conviver bem com o agronegócio e com o pequeno produtor. Mas você concorda que ele jogou contra o agronegócio? Um do outro. Mas você concorda que ele jogou contra o agronegócio? Quem jogou contra o negócio? O Lula. Como? Ele chamou de fascistas. Ah, você tá falando do que ele falou, né? Do que sim. Ele fez. Sim, o discurso. Do que ele fez. O discurso dele. E você acha que o agronegócio tá certo chamar o Lula de comunista o tempo todo? Emílio, mas eu acabei de te dizer, o empresário do agronegócio, ele não é o presidente da República. O presidente da República, é claro que ele tem que fazer uma política. Não é qualquer diante presidente. Dos produtores. Não é qualquer presidente, é o presidente que vai na Europa, abre fronteiras. Eu sei, Emílio, mas você não está me respondendo isso. Porque o presidente da República é que não pode jogar contra o campo.
contra o agro, porque o agro, ele movimenta sim, ele e isso tem... eu li outro dia aqui, no ar, que eu fui questionado, você tá falando mentira, eu falei, tá aqui, tá confirmado, movimenta mais de 24%, entre 24% e 25% da economia, e ele fez um discurso generalizando, porque ele fala sobre os organizadores do AgriShow, mas é uma mensagem geral, porque é a maior a feira agro do Brasil, chamando de fascista. Aí ele vai muito errou feio. Mas eu sou contra. Errou. Agora, eu acho também que o agro tem que ter um nível de respeito, tá certo? Não pode transformar em palanque uma feira que é do agronegócio. Ele transformou em palanque pro Bolsonaro. Mas a feira é privada. Ele podia. Mas e o governo, não pode ir? O governo é o quê? O governo tem obrigação de ir numa feira dessa. Então não pode ser desconvidado. Errou feio o ministro da Agricultura. Ah, e ser desconvidado? Você é convidado para uma festa e depois fala, é melhor você não ir porque o Emílio vai estar nesse horário. Você acha legal? Você vai ser desconvidado? Só, o que o Salles trouxe aqui é o contrário. Só para deixar claro. É o Bolsonaro, não é? Só para deixar claro as duas opiniões. O Salles diz que não foi isso, que partiu do ministro da Agricultura. Mentira do Salles. Mais uma. Não tem mais uma, né? A sua versão é que ele foi desconvidado. Convidado, olha, país serve fazer uma parte aqui. Só terminar. Eu acho o seguinte: houve um erro estratégico de se convidar um ex-presidente junto com pessoas do governo no mesmo dia. Concordo. Eu acho que nesse ponto a organização pode ter se equivocado. Agora, jamais um ministro da Agricultura pode deixar de comparecer numa feira dessa. Ele tem que estar num nível de governo, num nível assim, não superior, mas de governante, daquela pessoa que pacifica, que está lá para prestigiar, acho que está completamente fora de qualquer questão política, Emílio. Sabe por quê? Porque o fato de não ter ido piorou a questão dele. Ele deveria ter ido para provar justamente que ele é um ministro de todos. Deixa eu colocar dois fatos aqui. Ele mostrou dois altivez. Você não pode baixar a cabeça. Sabe, o agronegócio é importante. Isso não é governo. Nós não estamos falando de agronegócio. Nós estamos falando. Posso colocar? Tem que estar em tudo. Emílio, nós falamos de AgriShow, não estamos falando de agronegócio. AgriShow é uma feira onde se demonstra equipamentos agrícolas, a vantagem, o avanço tecnológico. Muito bem. Agora, a vida segue no outro dia. No outro dia, eles continuam exportando, o governo continua abrindo mercados para ele lá fora. Então, é obrigação e mérito. E a obrigação deles respeitar o governo, não desconvidar. Sabe o que aconteceu? Eu não vou em lugar onde eu sou desconvidado. Emílio, aconteceram duas coisas que, ao meu ver, primeiro, um desencontro de organização das agendas. Isso aí é fato. Ou seja, quem cuidava naquele momento das agendas tinha que tomar o cuidado. Muito, sem dúvida. Sabe aquela festa que você tem que ver a lista de convidados? Número um, foi errado. Segundo, o governo apoiou porque o Banco do Brasil estava patrocinando. Mas o governo não é dono do Banco do Brasil. Calma. É uma sociedade. O governo faz parte do Banco do Brasil. O Banco do Brasil é de todo o governo. Escuta, ele tem um pedaço do Banco do Brasil. Portanto, ele também cabe as decisões onde o banco põe dinheiro ou não. Isso é fato. Não dá pra... O Banco do Brasil lucra muito com isso. Sim, com a AgriShow. Agora, ele para lucrou... o Banco do Brasil, também foi muito interessante. Concordo com o nobre amigo aí que está sempre brigando. Não estou sempre brigando, não. Olha, eu achei mais um dado daqueles 23%. Deixa eu finalizar. Ministério da Agricultura, tá? Deixa eu só finalizar, Pavinato. Então, o Banco do Brasil estava lá por interesse comercial também. Agora, eu acho que o grande erro foi quem estava controlando a lista de convidados. Que deveria separar o joio do trigo. Quanto a... Eu acho que houve realmente desconvite ao ministro, que eu acho que foi deselegante, no mínimo. E se houve o desconvite, alguém tinha que brigar pro ministro ter ido. Exato. Porque é o ministro de Estado. O presidente virar e chamá-los de maus caráteres todos. Não, isso eu não vi, eu sinceramente. Ele falou na Bahia. Quando chama de mau caráter, fascista, comunista, tá errado já na base. Se ele quer educar, um setor, ele não pode agir nesses termos. Agora, voltando ao nosso tema original, a gente tava falando. Nossa, a gente saiu dos temas. O agro fascista, o governo que joga contra o agro. Eu acho o seguinte: a gente não pode, nesse país, jogar contra o agro. Porque o agro é responsável pelo superávit da nossa balança comercial. O agro é prioridade. Ponto. Isso aí é prioridade. Prioridade. Quem jogar contra o agro nesse país está jogando contra o país. Exatamente. Então não dá. O que a gente tem que fazer é o seguinte: a gente tem que empurrar o agro para frente. Agora, eu acho que o presidente faz bem quando viaja para abrir os canais, para abrir o comércio. E
é fato o que o deputado falou aqui. O presidente tem tentado reconectar o país ao mundo. E ele está viajando para fazer isso. E eu acho... Levou representantes do agro, né? E vários representantes do agro foram nessa viagem. Questionaram até a presença do... Como é que chama da JBS o nome dele lá? Joesley. De todo. Mas ele é o maior produtor de proteína animal do planeta. Animal do mundo. Então ele tinha que estar presente. Agora, sobre o estéreo de estar presente. Não dá para dizer, olha, o estéreo não pode ir. Enfim. Não dá pra fazer isso. Mas é o maior produtor, mas com muitos escândalos de corrupção nas costas. Sabe aquela história, doutor Bate? Vai tirar ele fora? Vocês estão certos, mas vocês vão presos assim mesmo. Só o Dallagnol que pode perder o mandato sem contar. Finalizar uma coisa. É um evento do Brasil, não é? Eu não gosto de ser leviano. Felipinho, eu te mandei a imagem do site do governo federal, atualizado agora, no dia 21 de março de 2023. Olha o que o governo federal fala da produção familiar na mesa dos brasileiros. Você pegou a imagem aí, Felipinho? Tá, para quem quiser acessar no www.gov.br. Tá, eu mandei para você. Tá lá. No site ele diz o seguinte, é responsável por 23%. É o próprio governo federal. Ele tá trabalhando com o dado que você leu do Embrapa e do IBGE. Não existe nenhum instituto paulista com índice de 70%, me desculpa. A Fundação SEAD fala isso. Não tá. Fala. Bom, fala. Entendeu? Então o governo tá errado. O governo tá espalhando fake news. Eu tô falando para você que tem opiniões divergentes sobre isso. É que eu não achei. Como chama a fundação? SEAD. Eu vou revirá-la. Bom, você, Scaf, você. Pode falar. Tá. Não, é esse mesmo o nosso horário. Você, Scaf, você acha certo o governo, diante de tudo isso que está acontecendo com o MST, que foi o que ele falou, realmente, o governo de São Paulo, ele trouxe a informação, o governo de São Paulo apoiou também. Se apoiou, acho errado também, tá? E é, né, de direita, é o Tarcísio, é um cara que eu admiro o trabalho, então é isso que eu falo. Eu também critico quem eu admiro. Eu não vou defender se eu acho errado. Se apoiou, eu acho errado. Porque, pra mim, o MST hoje leva terror pra muitas famílias do campo. E leva. Eu sei porque eu conheço muita gente que dorme com arma embaixo do travesseiro, que se preocupa. Produtores rurais que se reúnem e dizem, ó, vamos nos unir, que se invadirem a de um, todos estamos juntos. Porque tem que combater mesmo. Porque é a terra dessas pessoas, na minha opinião. Essa é a minha opinião. Se o Tarcísio apoiou, sou contra também, tá, Emílio? É o que eu te falo. Sou contra. Teve apoio do governo de São Paulo? Contra. Pra mim, errou feio. Vocês acham que tem que se apoiar com mais de R$1 milhão o que aconteceu do governo federal, não sei o apoio do governo de São Paulo que ele trouxe aqui, uma feira de um movimento que hoje tem o maior ritmo de invasões nos últimos 7 anos, invadindo a terra dos outros? Olha, qualquer coisa positiva que o MST faça é completamente estragado pela questão da incitação ao crime. Não adianta ter dado positivo e incitar a invasão de terra, porque o direito de propriedade está na Constituição e invadir propriedade é crime e é submetido à legítima defesa. Isso aí não traz nada de bom para ninguém. Então, eu vejo o MST, no lado positivo, uma grande cooperativa, né? De agricultura familiar, incremento da produção, é o que qualquer cooperativa faz. Pode ser que eles venham a ser respeitados dessa forma. Agora, não dá para respeitar um movimento que aterroriza o país com o seu líder, aterroriza o agronegócio. Qual é o interesse internacional e nacional em cima disso? Quem está financiando esse senhor para falar uma bobagem dessa? Como é que pode o país que é o sustentáculo do Brasil, é o agronegócio, você acabou de dizer, a pessoa atacar o agronegócio como se o agronegócio estivesse prejudicando o país? Quer dizer, é uma inversão de valores. Então, não dá para conciliar, né, invasão de terra com produção familiar. Ah, faz um grande serviço de produção familiar, agricultura familiar. Excelente, esse lado é maravilhoso. Agora, quando você incita invasão de propriedade privada, e o que você acha tem que de ser preso. Olha, tem que decretar prisão preventiva de um cara desse. E o que você acha porque ele está propriedade privada o crime. Improdutiva. Olha, último dado. Propriedade privada improdutiva último tem dado que ser indenizada, que está na Constituição. Sim. Tem que ser indenizada. Sabe quanto o SEAD atribui o máximo da agricultura familiar? 10,7%. E ó, o gráfico que você pediu já tá aí. Você quer mostrar? painel.sead.gov.br.
Pode colocar aí, Felipe. Do estado de São Paulo, porque o SEAD atua aqui no estado de São Paulo. Isso. Não é a média nacional. Ó, tá aí, ó. Olha. Exato, tá aí. De acordo Ministério com o levantamento, a agricultura familiar empregava mais de 10 milhões de pessoas em setembro de 2017, o que representa 67% do total de pessoas ocupadas na agropecuária. A agricultura familiar também foi responsável por 23% do valor total da produção dos estabelecimentos rurais. De qualquer forma, então, muita coisa, muita coisa. Ó, é muita coisa, claro.